O galpão nativo está onde tu estás. Do bulicho da cidade de concreto para o campo e seus cenários. Nessas andanças, vamos apresentar para vocês esses diversos galpões do Rio Grande. Estamos aqui na zona sul da capital, na cabanha La Paloma, espaço que integra os caminhos rurais de Porto Alegre e é dedicado à culinária campeira, à hotelaria de animais e a cavalgadas. E falando nisso, aqui tem a Cavalgada da Lua Cheia, que ocorre às sextas-feiras de Lua Cheia e que já faz parte do calendário oficial de eventos da cidade. Verdade, Cachoeira. Aqui vamos receber mais dois artistas da música do Rio Grande do Sul. A dupla César Oliveira e Rogério Melo, que vem marcando o cenário da música rio-grandense, levando consigo a juventude e tratando de temas bem campeiros com ritmos bem gaúchos. E os que entregaram corpo e amam nosso chão. E veio à tona este apego sem costeio, que faz floreio e nos golpeia o coração. E o cantor e compositor Bebeto Alves, que transita no pop e na música urbana, mas que traz na milonga e seus significados a raiz de sua composição. Além de uma conversa com Dom Cássio Selaimen, que nos desvenda os segredos da cutelaria. E abrindo o galpão nativo neste domingo, o cantor e compositor Bebeto Alves. A essa milonga que se alonga em mim, me deu um olho rápido e comprido pra eu te olhar assim, te ver, ouvir nos trilhos de onde o mundo vem. Estrambelhado e louco trem a transformar os troços. Ai, essa milonga um milongo tem. Quando um milongueiro cura a alma de alguém, o que sem ser milongas canto que convém. Palavra por palavra é tudo que eu acho. Ai, milonguita minha, o que é que tu tem? Que poder me prende a linha do teu vai e vem. Te sinto nas minhas veias e me sinto bem. Pois faz meu coração bordão marcar teu compasso. Essa milonga que se alonga em mim, me deu um olho rápido e comprido pra eu te olhar assim, te ver ouvir nos trilhos de onde o mundo vem. Estrambelhado e louco trem a transformar os troços. Ai, essa milonga um milongo tem. Quando um milongueiro cura a alma de alguém, o que sem ser milongas canto que convém. Palavra por palavra é tudo que eu acho. Ai, milonguita minha, o que é que tu tem? Que poder me prende a linha do teu vai e vem. Te sinto nas minhas veias e me sinto bem. Pois faz meu coração bordão marcar teu compasso. Dizer um dia o que já foi, se ninguém sabe onde vai. O Bebeto Alves é um artista eclético que vem lá de Uruguaiana, lá da fronteira. Bebeto Alves, tu podia resumir essa tua trajetória até aqui? Como é que tu... É difícil. Eu não sou o cara indicado pra isso. Sou uma pessoa prolixa, apesar do ecletismo ser uma expressão meio esquisita, mas eu acho que sim, eu acho que
O meu trabalho se resume bastante numa forma de fusão, a fusão de gêneros, a fusão de informação, a fusão de conhecimento, a fusão de tudo faz parte de uma geração, talvez, da minha geração. Sumi da palma da mão. Ai, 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 ai. E essa relação com a milonga, Bebeto, que é uma coisa muito presente, né? Tu falava dessa fusão, mas a milonga é uma constante no teu trabalho, não só musicalmente, mas até mesmo como pesquisa, de descoberta tua. É, eu acho que, na verdade, concordando ou não, né, com o movimento nativista, né, que surgiu no início dos anos 70, que a gente sabe exatamente como aconteceu isso ali no Uruguaiana, através do Comar Duarte, da primeira Califórnia da Canção, e eu sou de lá, concordando ou não com isso, teve alguma coisa positiva nisso, né? A aculturação de algumas coisas, como a questão da milonga, que eu acho extremamente significativa e representativa de um espírito, de um determinado gênero humano no Rio Grande do Sul, que é o gaúcho ali na fronteira, na região do Pampa, e a gente aculturou ela, entendeu? Trouxe, né? E hoje ela é reconhecida tanto na Argentina quanto no Uruguai. A Atahualpa de Punk já se remetia à milonga gaúcha como a milonga brasileira, né? Por causa dessa musicalidade que a gente tem no Brasil, né? Que a gente tem uma melodia um pouco diferente, né? Uma questão melódica diferente, né? A gente tem um fraseado, né? Melódico diferente, que isso está dentro da gente, né? Ai, que se sente uma sofreguidão ver a linha do horizonte. Ver a linha do horizonte sumir da palma da mão. Ai, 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 que se sente uma sofreguidão. Ver a linha do horizonte sumir da palma da mão. As janelas de Fernando Ribeiro, um olho amargo, e ele sabe que eu sei que ele sabe. Onde tudo meio longe, meio guerra, santo, cidade era. Mas que dúvida, e alguma coisa bela era buscar Deus e dinheiro ou não era. E o vento ventava fora do coração. Tudo passa assim tão rápido, vejo nos outros, em mim, nunca não. Quem um dia terá de algum templo, de algum ângulo, a melhor visão. Talvez saiba o que quero, o que busco, e eu nem ao menos noção. Não lembro mais nomes, batalhas, heróis, datas, coisas assim. Relógio, a madeira esculpida das portas da solidão. Quem poderá dizer um dia o que já foi, se ninguém sabe onde vai, onde vão? Observando províncias, nações, sentado em uma assombração à beira da água vermelha, lendo ao Corão. O céu oriental brilhava em pingentes diamantes, um sinal, talvez não. E o barro molhado entre os dentes, entre os dedos dos pés, cinema da carne, meditação, sonhos mal dormidos que sonho até hoje, tio, de um futuro que não rimenhão. Outras línguas nem incompreensíveis, sem nenhuma explicação. Ai, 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 que se sente uma sofreguidão ver a linha do horizonte sumir da palma da mão. Ai, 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 ai.
vezes sente uma sofreguidão. Ver a linha do horizonte sumir da palma da mão. Não sei mais continente, qual continente, por onde contar, do início de trás pra frente. Desafetos vão se travar com um passado recente que a gente faz, que acredita, com a cabeça entre as mãos, um símbolo, um ícone, arde, palpita. E o meu sexo exposto, índios e crianças em praça pública, um mercado árabe, dentes de ouro, anéis de rubi, facas de prata, o brilho de antares e o couro esticado de animais mortos, moscas, homens também mortos, sangue, furo de balas, coisas raras, tudo como uma maldição. E é o que dizem os metais cunhados em armas frias. Que cortes, que lendas, que coisas mais serão tão antigas contadas, rugas de um rosto sem vigas, terra da alma, olhos em demolição. E pentes penteiam morosos, cabelos tão negros, paisagens de Portinari, janelas de tanta cor acalmam os pensamentos e os dias se incendeiam em azuis de dor, tão cegos sem duração, onde mulheres tatuaram meu corpo em luas de sedução. E vão de tudo aí, se lê de tudo um pouco, de tudo todos já viram, e assim continua tudo exatamente igual, que nem mal não faz. As de ouro por baixo do pano, propina, flor de especial de primeira. Tá-se louco, que história sovina. Ladrão, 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 retruco, quero vale quatro. E nunca mais, dizia eu e o corvo. Mas de novo pus um ovo, uma milonga de pãos dentro do coração. Ai, ai, ai. Que se sente uma sofreguidão, ver a linha do horizonte sumir da palma da mão. Ai, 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 ai. Que se sente uma sofreguidão, ver a linha do horizonte me dá a palma da mão. É um instante só. E já voltamos com o programa Galpão Nativo. Programa Galpão Nativo, na cabanha La Paloma. Recebendo a arte de Bebeto Alves. É só silêncio que sinto minha alegria se cala. Ruas de carros suspensos no ar. Ruas de estranhos chapéus que pensamentos exalam. Insustentável leveza do olhar. Ruas recortam fronteiras tão longe, tão perto de mim, lambendo a poeira, roçando nos pés.
Ruas que são porto aberto de amores, dores e afins, trazendo notícias e outros papéis. Ruas por onde se encontram paixões escondidas, gerando outras ruas de sonhos, bebês. Sonhos de ruas que causam cidades perdidas, tesouros que o tempo não soube comer. Mas numa rua eu te encontro e uma alegria se instala. Entre faróis e avenidas nossos amores se igualam. Mas numa rua eu te encontro e uma alegria se instala. Entre faróis e avenidas, nossos amores se igualam. Ruas de balorixás, onde uma chama palpita, pedindo por graças a um santo do bem. Rua pancada, despida em quem mais nada acredita, não vira pros lados, não leva ninguém. Ruas que batem no peito, onde outros passos ecoam, descendo a ladeira sem olhos pra trás. Ruas de estampidos secos e alguns sapatos que voam, bandidos, polícias e anjos da paz. Rua esquecida na câmera lenta do tempo, sem pedra polida de nome qualquer. Ruas que nunca existiram e cismam ao vento, sem gente bonita ou gente sequer. Mas numa rua eu te encontro e uma alegria se instala. Yeah. Entre faróis e avenidas nossos amores se igualam. Mas numa rua eu te encontro e uma alegria se instala. Entre faróis e avenidas nossos amores se igualam. Ruas da minha cidade de madrugadas aflitas, do cheiro do mijo de um século atrás. Ruas de outras cidades onde eu me certifico, em Praga, Paris ou num beco do Brás. Rua sem conto de fadas, onde adormece os meninos, na rua da praia, num beco paiol. Ruas da cor do IP de novembro ao sul do Brasil, de nuvens vermelhas na hora do sol. Rua que é meu endereço, onde tudo começa, meus planos, meus passos, por onde me vês. Rua de onde eu me ausento a passar outras ruas, ao longe e ao tempo, bem mais do que um mês. Mas numa rua eu te encontro e uma alegria se instala. Entre faróis e avenidas nossos amores se igualam. Mas numa rua eu te encontro e uma alegria se instala. Entre faróis e avenidas, nossos amores se igualam. Se igualam. Faca faz parte da indumentária do gaúcho e, historicamente, esteve presente nas revoluções como arma e como ferramenta nas lidas do campo. E o Cachoeira esteve na oficina de Cássio Selaimen para descobrir e nos contar um pouco mais sobre a arte da cutelaria. O Galpão Nativo está aqui no bairro Boa Vista, em Porto Alegre, para apresentar para vocês uma pessoa muito especial. Ele é formado em odontologia com mestrado e doutorado em ortodontia.
Beto dou sempre em faculdades públicas e tenho um trabalho voluntário com pacientes carentes. Na arte de faqueiro, ele tem um compromisso muito especial com a cutelaria. Ele não vende, não tem encomenda dos trabalhos dele. Vamos apresentar para vocês, vamos conversar com essa pessoa, Cássio Selaim. Fala, Cássio! Oi, tudo bem? No Brasil, há cerca de 10 cuteleiros que trabalham com o aço damasco. O Cássio Selaim é um deles. O aço damasco é uma mistura de dois aços. Tá? Ele tem uma origem na época das invasões, das cruzadas, que quando chegaram na Síria, eles descobriram que os sarracenos tinham uma espada muito flexível e de bom corte. Ficou difícil para os cruzados ganhar essa guerra. Ao mesmo tempo, mas sem contato, os samurais também usavam um tipo de espada semelhante. Então eles tinham que ter um aço que fosse flexível, que aguentasse pancadas, né, numa briga, que não quebrasse, certo. E que ao mesmo tempo tivesse um bom poder de corte. Uhum. Né? Depois, por ser uma coisa muito manual, essa técnica ficou perdida há uns 300, 400 anos. E aos poucos, por dedução, ela foi voltando, quando em 1973 um cuteleiro americano começou a fabricar e vender esse tipo de faca. E aí se disseminou esse conhecimento. A odontologia não deixa de ser um trabalho minucioso e artesanal também, né? E a parte das facas também é quase tudo artesanal, mas as duas são embasadamente científicas, né? Sim. É, cada uma na sua área. Mas no meu caso, particularmente, que faço ortodontia, que lida com metais, essa parte dos metais eu já tinha estudado antes. Se tu for ser um cuteleiro nos Estados Unidos, tu vai numa loja e tu compra todas as máquinas lá. Certo. Ou na Alemanha, fica uma coisa mais fácil, né? Sim. Mas aqui, desde o início, desde a história do gaúcho, né, o gaúcho também se adaptou para fazer a sua própria faca, né? De sabres quebrados, ou de arco de barril, de disco de arado. Também, o gaúcho também se adaptou. Na cutelaria moderna não é muito diferente. A gente tem que adaptar as máquinas. A gente não tem máquinas próprias para cutelaria aqui. Lá no rancho de Dom Cássio, da forja salta faísca, agulhando a brasa viva. E tem mais bate-papo com Cássio Selaim sobre a arte da cutelaria. Agora, a música de Bebeto Alves. Pra dar, outro cano pra nos consumir. Um cano pra entrar, outro cano para sair. Um cano pra vida jorrar, outro cano pra morte cuspir. Um de descarga no ar, não é para o céu colorir, ah, não é. Cano, cano, um cano do furado venta, todo gás que escapando tenta o perigo de nos explodir. Cano, cano, como o tempo teu chumbo é dano, a ferrugem que pinga piano, a nota de um vazamento eu não vou repetir. Com todos os canos encanou uma grande dor, e eu desencanei, fiz escapar todo esse sofrimento, aí eu fiz. Por todos os canos encanou uma grande dor, e eu desencanei, fiz escapar todo esse sofrimento, ah, eu fiz, ah, eu fiz. Cano do furado venta, todo gás que escapando tenta o perigo de nos explodir.
cano, cano. Com o tempo teu chumbo é dano, a ferrugem que pinga piano. A nota de um vazamento eu não vou repetir. Por todos os canos encanou uma grande dor. E eu desencanei e fiz escoar todo esse sofrimento. Aí eu fiz por todos os canos encanou uma grande dor. E eu desencanei, fiz escoar todo esse sofrimento. Aí eu fiz, aí eu fiz. Aí, aí. Qual é a tua visão, hoje em dia, da música do Rio Grande do Sul? Eu vejo como uma coisa rica, extremamente forte, importante. Eu acho que hoje ela, de uma certa maneira, apesar de não ser tão evidente, eu acho que ela já faz parte, né, desse universo da música popular brasileira. Nós temos que deixar de separar essas coisas aqui no Rio Grande do Sul. Acho que esse foi o grande pecado que se cometeu durante anos e anos e anos e anos e anos, e não deve continuar a se cometer, entendeu? Esse tipo de pecado. Não existe separação de nada. A música gaúcha é uma coisa só. A música nordestina, sempre né, fundamentada nas suas raízes, nos seus, né, na sua poesia, nos seus grandes artistas como Patativa de Assaré, Oliveira de Panelas e tal, nunca deixou de entusiasmar, de estimular o que vinha de novo, o que vinha de trazendo novos conceitos, outras misturas, entendeu? Então por que que a gente é assim? Longuita minha, o que é que tu tem que poder me prende a linha do teu vai e vem? Pô, uma coisa maluca, na Espanha, se o flamenco, que é o flamenco, que é uma coisa extremamente tradicional, arraigada, né, apaixonada, rasgada nos espanhóis, ela é o argumento mais importante, favorável ao tombamento dele como patrimônio cultural da humanidade, é porque é uma mistura de culturas. Como é que a música do Rio Grande do Sul não pode ser? Acho que a TVE, ela realmente é uma grande escola, é um laboratório, é um novo momento da cultura no Rio Grande do Sul, né? Eu acho que a gente está todos os artistas e a comunidade cultural está com uma expectativa muito grande em relação a isso. Ela é o chão disso tudo, né? Com certeza, sim. Se não fosse isso, ia ser mais complicado, é mais difícil. Graças, meu Obrigada amigo. Pela tua presença. A gente fica muito feliz de poder apresentar no Galpão Nativo essa música universal que se produz no Rio Grande do Sul, que se produz no nosso país. Beleza, valeu. Le coche de niño Jesús, bajere de la frontera, vaya Osu. Por la carretera, le coche de niño Jesús, bajere de la frontera, vaya Osu. Ay, mi alma tengo sed. Ay, mi alma me voy a morir. Si no bebes de tus labios todo el amor que hay ahí. Si no bebes de tus labios todo el amor que hay ahí. Por la carretera le coche de niño Jesús, bajere de la frontera, vaya Osu. Por la carretera le coche de niño Jesús, bajere de la frontera, vaya Osu. Ay, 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 ay.
Que lindo trabalho, Bebeto. Muito obrigada pela tua participação. Música, informação e cultura no Galpão Nativo. Não sai daí, já voltamos. Galpão Nativo, aqui na cabanha La Paloma, zona sul de Porto Alegre. Com 10 anos de carreira, esta é a dupla de maior expressão da música campeira do Rio Grande do Sul na atualidade. Criados em São Gabriel, na região da Campanha Gaúcha, eles têm 9 CDs e 3 DVDs gravados. Seu trabalho mais recente, Cantiga para o Meu Chão, valoriza os ritmos e os temas bem gaúchos. Entre diversas premiações obtidas nesses 10 anos de carreira, o destaque para a premiação nacional, o Prêmio Tim de Música Brasileira, como melhor dupla regional. Para o ano de 2011, comemoram estes 10 anos com o DVD Rio Grandenses. Meu coração de cordiona, campei a guarda no pago, que a comissão pelo trago acende a alma gaviona. E o trotezinho em todo baio parece até que adivinha que alguma tipa daninha se adorou meus carinhos. Qualquer bolicho firmado na curva de algum caminho é caminho confirmado para o meu próprio descaminho. Buscando a volta de tava, solta facão e cordiona, um floreio aquebrantado que coce a alma gaviona. Será que o costume antigo lá do meu pago baixou num culo clavado de volta e meia? Opa! Será que o Rio Grande macho que foi passado ficou na curva do braço escorando o mundo novo? Meu coração de cordiona vive num tempo esquecido. Qualquer bulicho firmado na curva de algum caminho é caminho confirmado para o meu próprio descaminho. Buscando a volta de tava, solta facão e cordiona, um floreio aquebrantado que coce a alma gaviona. Será que o costume antigo lá do meu pago marchou num culo clavado de volta e meia? Será que o Rio Grande macho que foi passado ficou na curva do braço escorando o mundo novo? Meu coração de cordiona vive num tempo esquecido. Meu coração de cordiona vive num tempo esquecido. Quatro semanas, tá sobrando grana dentro da guaiaca. Vou campear uma senga pra deixar cascarra e atirar as garras no lombo de faca.
Estropiado da doma, mas cheio de ânsia, pra deixar a estância deitar o cabelo. O fatio extrato da cara à metade, antes que a saudade me mate primeiro. O fatio extrato da cara à metade, antes que a saudade me mate primeiro. Foi 30 dias bombando a folhinha, pra ver minha lindinha que ansiosa me espera. Tô levando estoque de amor e carinho, que o mês inteirinho guardei só pra ela. Tô levando estoque de amor e carinho, que o mês inteirinho guardei só pra ela. Trote, trote, meu cavalo, trote, que é teu serigote parece saltar. Trote, trote, meu pingo, saudade, que esta ansiedade não pode esperar. Trote, trote, meu cavalo, trote, que teu serigote parece saltar. Trote, trote, meu pingo, saudade, que esta ansiedade não pode esperar. Tipo bicho pra baixo e pra cima, parece até assim nesta vida lacaia. Tá chegando o tempo da geada, matiaça, coeira, carcaça com rabo de saia. Até já sonhei com cobertor de orelha, vou fazer parelha nos invernos bravos. Coberta de pele de corpo franzino, que o sol campesino vestiu de dourado. Coberta de pele de corpo franzino, que o sol campesino vestiu de dourado. Quem sabe um dia eu saia do sério e construo um império de barro e capim. Enfeite a garupa com flor de açucena e traga a morena pra junto de mim. Enfeite a garupa com flor de açucena e traga a morena pra junto de mim. Trote, trote, meu cavalo, trote, que teu serigote parece saltar. Trote, oh, trote, meu pingo, saudade, que esta ansiedade não pode esperar. Trote, trote, meu cavalo, trote, que teu serigote parece saltar. Trote, oh, trote, meu pingo, saudade, que esta ansiedade não pode esperar. Em 2011, eles comemoram 10 anos de carreira de uma maneira muito especial, com o DVD Rio Grandenses, gravado em São Gabriel, a terra que uniu essa dupla. César, qual é a expectativa para esse trabalho aí, para esse ano tão especial na carreira de vocês dois? A expectativa justamente é comemorar os 10 anos, reverenciando tudo que a gente acredita e agradecendo essas pessoas que fazem parte não só de 10 anos de carreira, mas também dos mais de 25 anos que a gente tem de amizade, de crença, que a gente sempre diz, fala sobre isso, sobre fé que a gente tem no que nós cantamos, né? E principalmente São Gabriel, que esse sendo o terceiro DVD, São Gabriel era, sem dúvida nenhuma, um local adequado para fazer a comemoração em 10 anos. E às vezes as pessoas comemoram 20, 30 anos, né? Mas 10 anos, né? É muito importante, principalmente nos dias de hoje, que a evolução corre rápido. Na campeira, sinfonia de ecos correm nas arenas, almas antigas. César e Rogério, vocês em 2008 ganharam o prêmio TIM de melhor dupla regional brasileira. Como é que foi isso para vocês? Tchê, foi, eu acho que o momento de maior reconhecimento da nossa carreira, né? Até hoje colhemos frutos e nós costumamos dizer que não é um prêmio nosso, né? É um prêmio da música gaúcha, um prêmio dos nossos colegas, um prêmio que vem para o nosso público, um prêmio que vem para o nosso estado, né? Para o nosso regionalismo. Isso é muito importante, né? Então, nós, até hoje, coração cheio de satisfação. Lá na fronteira, os tarras, por contingência, contrabandeiam querência, ora pra um lado, ora pra outro. Se ganha a vida, casco e braço nos varzedos, se aprende cedo a sinto na goela a força desta cantiga, que certamente há de emanar o meu povo.
pra que a esperança e a humildade se acolherem e se entreverem na busca de um mundo novo, erguendo ranchos de Santa Fe e pau a pique, volcando a terra com mariposas e arados, servindo vidas na imensidão deste pampa, mantendo a estampa do Rio Grande abagualado. Foi junto aos tauras que nasceram das peleias e os que entregaram corpo e amor nosso chá. E veio à tona este apego sem costeio que faz floreio e nos golpeia o coração. Temos nas veias o mesmo sangue dos lapos, temos no corpo a mesma gana dos outros, que se estragaram em faturas de gado alçado ou nos banhados subiram olhando outros. Querência falquejada, ferro e fogo, fez do gaúcho um centauro sobre a terra, trazendo adiante uma trajetória que encanta, e na garganta um bravo grito de guerra. Este Galdério que por várzeas e grotas desdobrou léguas na volta dos corredores, costeou madeiros sovando garras e laços, abrindo espaços pra jinetes e pialadores. Um sentimento dentro de mim se alvorota, por isso eu canto clamando por liberdade a esta gente que luta chambeando os cobres e além de pobres enfrentam desigualdades. Mas algum dia de brotar campo afora frutos de um sonho que um dia serão pra palancar uma tropilha de mouros e os índios todos vão surgir na polvadeira. A música campeira do Rio Grande do Sul também está aqui no Galpão Nativo. Voltamos em seguida. Olha a faca de bom corte, olha o medo na garganta, o talho certo e a morte no sangue que se levanta. Com este trecho dos versos de Aparício Silva Rilo, nós vamos conhecer um pouco mais da história de Cássio Selaimen, um dos raros cuteleiros do Brasil. Existem várias maneiras de tu fazer uma faca. Tu pode fazer uma faca por desbaste, só pegando um aço chato e desbastando esse aço. Ele vem grosseiro e tu vai lixando, limando, aproximando do formato de uma faca. Tá. Depois tempera e bota o cabo. Pra fazer uma faca dessas, demora 1-2 dias. Pra fazer uma faca forjada, tu tem que forjar ela primeiro e depois fazer os mesmos passos. Né? Pra fazer um damasco, tu tem que fazer o aço primeiro. Tem que misturar os dois aços, depois tu tem que fazer todos os passos da faca forjada e depois todos os passos de uma faca por desbaste. Na fabricação de facas tem também umas lendas. Antigamente, hoje a gente tem uma tecnologia um pouco melhor, não muito. Mas antigamente o cuteleiro se guiava pelas cores do aço. Então, tu esquenta ele e ele tem uma gama de cores. Então, ele vai de um vermelho escuro a um quase branco, um amarelo quase branco. Né? Então, tu tem que saber a cor que tu quer temperar aquela tua faca. Então, o que acontecia? Antigamente, o cara fechava as janelas, fechava a porta para ficar mais escuro ali dentro para temperar as suas facas. Então, os caras, pô, tem uma mística em torno, o cara está se escondendo para fazer e tal. Até hoje, se ouve isso, diversos meios para impressionar quem está olhando ou quem vai comprar, né? Então, eles falam, olha, minha faca é temperada no azeite de oliva, que é bom, óleo hidráulico, óleo de motor, óleo diesel. O óleo de têmpera mesmo, raras são as pessoas que têm, porque é caro, né? Mas aí já começa a extrapolar, né?
corpo de escravos, sangue, urina ah. De sapo, perneta. Então aí vai, assim, das mais diferentes viagens, né? Certo. Então, e realmente o pessoal faz isso aí. Se tu entrar na internet e colocar lá alguma coisa, ah, faca temperada em urina, tu vai achar um louco lá que faz e ele vai dizer que é melhor. O gaúcho e a faca, uma coisa não existe, não sobreviveu sem a outra, né? A faca, pro gaúcho, faz parte da pilcha, como o chapéu, como a bombacha, como a guaiaca, a bota. Né? Sem a faca, o gaúcho não sobreviveria, provavelmente, porque ela servia, serve ainda hoje, mas hoje se usa no meio urbano, tanto quanto no meio rural, né? Servia para carnear, servia para corear, para fazer corda, servia para cortar o bolo de casamento, servia para comer o churrasco e servia para defender as fronteiras do Rio Grande do Sul, né? Com essa faca não. Qual é a faca certa? A faca certa é a faca afiada que tu tem no momento certo. Faca, cavalo e mulher não se empresta pra ninguém, pois são joias do gaúcho. Cada qual sabe a que tem. A minha é de aço batido e tem a marca Selaimen. É a tradição gaúcha que está nessas manifestações da arte, como no trabalho do cuteleiro Cássio Selaimen. E também na música de César Oliveira e Rogério Melo, que seguem cantando pra gente. Sabe do tempo do meu sombreiro lagado e do trotecito largo procurando teu amor. Recuerdo, sabe do tempo do meu ponchito listrado voando na polvaneira de um corredor. Recuerdo a voz desta vida que amarga se pesa a ausência de um passado que é de a gemendo em guitarra dor. Recuerdo me traz de volta todo o sabor da querência perdido na polvadeira de um corredor. Recuerdo guarda saudade de um tempo que hoje é ausência e troteia a distância de uma vida que passou. Recuerdo procura a volta pra quem perdeu a querência na curva de algum caminho e não voltou. Recuerdo, sabe do tempo de um rodeio bem parado em que o respeito trançado ponteava os refugadores. Recuerdo, sabe do tempo das cruzes de um bairro encerado num trotezito ladeado pra minha flor. Recuerdo a doce esta vida que amarga se fez ausência de um passado que é distância gemendo em guitarra dor. Recuerdo me traz de volta todo o sabor da querência perdido na polvadeira de um corredor. Recuerdo guarda saudade de um tempo que hoje é ausência e troteia a distância de uma vida que passou. Recuerdo procura a volta pra quem perdeu a querência na curva de algum caminho e não voltou. Música.
Até já sonhei com cobertor de orelha, fazer parelha nos invernos bravos, coberta de pele e de corpo franzino. A gente sempre que vai nos shows de vocês encontra uma grande parte desse público jovem. Pode-se dizer que os sonhos já foram alcançados ou ainda tem mais coisa para sonhar, César? Tem muito mais. Eu lembro que Luiz Cardoso falava muito sobre isso, né? Que uma criança abre as portas do céu, né? Então que continue abrindo para nós, mas os sonhos são muitos, principalmente do reconhecimento do folclore, assim como é o folclore do mundo inteiro, né? Reconhecido pela sua autenticidade. A gente tem muita coisa ainda para cantar, ainda. Muita coisa ainda. E os jovens precisam também buscar esse folclore, principalmente o rio-grandense. Qual é a mensagem, já que vocês têm esse público jovem, crianças, um público de todas as idades, qual é a mensagem que vocês deixam nesse momento da música do Rio Grande do Sul para esse público? Não afrouxemos nem nos lançantes, pois semos loucos de dar com pau. Essa é a minha mensagem. A mensagem justamente é essa mesmo, que a gente não pode afrouxar e principalmente ter orgulho e jamais renegar nossas raízes, autenticidade, que isto é no presente a maior riqueza. Nós somos diferentes, né? Mas com certeza somos pessoas que temos essa riqueza, esse diferencial, porque nós nascemos assim. Ninguém tem que renegar suas raízes, que continuem cada vez mais com orgulho. Lenço, chapéu, orgulho de ser gaúcho, e nos basta. A gente agradece o espaço, né? Porque é muito dificultoso hoje, se tu for analisar, a gente sempre faz uma referência que no interior tu possui pelo menos uma hora de programa de música regionalista. Na capital está muito difícil. É, hoje, com a evolução, a internet, tudo isso aí, ainda existe as rádios web também. E a televisão nem se fala, né? Um espaço muito difícil mesmo. E a iniciativa de colocar pessoas que com o cunho de vocês também para apresentar uma produção bem feita é o merecimento que a nossa cultura tem, é realmente que merece isso aí. Com certeza será um grande sucesso e falta de espectador é que não vai ter. Obrigada. Obrigado. Inverno bravo, coberta de pele de corpo franzino, que o sol campesino vestiu de dourado. Coberta de pele de corpo franzino, que o sol campesino vestiu de dourado. Fuerte de ranchería incendiada, de lanzas y boleadoras y de mujeres cobadas, de lanzas y boleadoras y de mujeres cobadas. Yo di mi sangre a la tierra como el gaucho en los fortines, por eso mi samba tiene sonoridad. De largo tiempo sufrido, mi samba venía avanzando del color donde ha nacido. Mi samba venía avanzando del color donde ha nacido. Yo di mi sangre a la tierra como el gaucho en los fortines. Eso mi samba tiene sonoridad de clarines. Por eso mi samba tiene sonoridad de clarines.
chacareras começo a cantar. Para descer da chacareira de rancho, senhor. Claro que sim, claro sim, pues. Dentro de mi rancho colgado un horcón, tengo un violín, tengo un violín. Es el garrobo también de mi stol, hecho por mí, hecho por mí. Número chiques, mi rancho tal vez, para los dos, ya me estoy haciendo cerquita al salao, uno mejor, con las chacareras comienzo a cantar, para de ser, la chacarera de rancho, señor, claro sí pues. Hecho rechonalero especial para bailar, para cantar, para darme el gusto y adivinar en la vida a carnaval. Un hornitibarro, mortero y fogón, tengo además, y a mi nega churra que sabe matear, para qué más, para qué más. Si alguna guaguita pudiera tener, uy qué feliz, pero como dicen que Dios proveerá, ha de venir, cuando chacareras comienzo a cantar, para de ser, la chacarera de rancho, señor, claro que sí, pues.